Bom dia, rapaziada. Cuida, tornado na voz, soltando os cantos. É aquele passeio com ele que é de lei, né? Já dei os tratos, lavei o forro da gaiola, lavei filtro, já coloquei um nectarzinho pra ele. Dar um rolê com ele, quando chegar colocar as frutas, né? Pepino, laranja, maçã. E esse é o manejo para ter um cibito bom. É campear, andar com ele, água para ele tomar banho, fazer a higiene da gaiola e a ave fica top nesse modelo. Lembrando, galerinha, que o vídeo vai estar no Instagram Louco por Cibit e também no canal Nido Cibiteiro. Se você gosta dos vídeos aí de Nido Cibiteiro, comenta, é pra tá ajudando o canal, tá ajudando o Instagram também a crescer, né? Compartilha o vídeo para seus colegas, compartilha nos grupos de WhatsApp, nos grupos aí. É isso aí, tamo junto. Deixa o like para ajudar.